sob a proteção de Deus e em nome do povo de Parnamirim, declaro aberta a 57ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, 23 de junho de 2021. Convido o vereador Afrânio Bezerra para fazer a leitura da mensagem bíblica. Bom dia a todos os vereadores e vereadoras. Bom dia a todos os que nos acompanham através da rede social, das redes sociais. A palavra de hoje é Timóteo 1, 7. Pois o Espírito que Deus nos deu não nos torna medrosos. Pelo contrário, o Espírito nos enche de poder e de amor e nos torna prudentes. Que o Espírito Santo de Deus habite sobre cada um de nós. Tenham todos uma boa semana. Agradeço ao vereador Afrânio. Passa a palavra à vereadora, Carol Pires, segunda secretária, para a leitura da ata. Senhor presidente, senhores vereadores e vereadoras, sociedade parnamirinense, bom dia. Ata da primeira sessão do primeiro período legislativo, realizada 3 de fevereiro de 2021, às 10 horas, no plenário do Dr. Mário Medeiros. Estavam presentes o senhor presidente, Vone de Freitas, ladeado pelo primeiro secretário, Gustavo Negócio, e a segunda secretária, Carol Pires. Além dos demais edis, Diego Américo, Diogo Rodrigues, Éder Rodrigues, Fativan Alves, Gabriel César, Ramildo Rademach, Irani Guedes, Ítalo de Brito Siqueira, José Afrânio, Leonardo Lima, Lindovaildo Soares, Marcos Antônio Gomes, Michel Borges, Raleça Freire e Tiago Fernandes. O presidente Ivone França, sobre a proteção de Deus em nome do povo parnamirinense, deu por aberta a sessão, convidando o vereador Ramildo Rademach para fazer a leitura da mensagem bíblica. Em seguida, passou a palavra para a segunda secretária Carol Pires, a mesma iniciou a leitura da 95ª sessão ordinária do ano 2020, e em seguida foi colocada em única discussão, em única votação e aprovada por unanimidade dos presentes. O presidente Ivone França passou a palavra para o segundo secretário, Gustavo Negócio, fez a verificação do quórum e iniciou a leitura do expediente. O expediente do dia constou de indicações número 01 e 02/2021, da autoria do vereador Gustavo Negócio, indicações número 03 e 028/2021, da autoria do vereador Vavá Azevedo, indicações número 04 e 032/2021, da autoria do vereador Binho de Ambrósio, indicações número 05/2021, da autoria do vereador Marquinhos da Climep, indicações número 06 e 07/2021, da autoria Fativan Alves. Indicações número 08 e 019, da autoria do vereador Irani Guedes. Indicações número 09 e 012/2021, da autoria da vereadora Carol Pires. Indicações número 011 e 021/2021, da autoria do vereador Gabriel César. Indicações número 014 e 015, do vereador Leonardo Lima. Indicações número 017/2021, da autoria do vereador Diogo Rodrigues. Indicações número 018 e 022, da autoria do vereador Tiago Fernandes. Indicações número 030 e 031, do vereador Afrânio. Indicações número 038, da autoria do vereador Ítalo. Indicações número 054 e 055, do vereador Michel Borges. Projeto de lei ordinária número 01/2021, vereador Gabriel César. Projeto de resolução número 01/2021, Poder Legislativo Municipal, vereador Vavá Azevedo. Portaria número 04/2021, da autoria do Departamento do Processo Legislativo. Ofícios número 09-468-479-483-492-494/2020, da autoria do Gabinete Civil, Prefeitura Municipal de Parnamirim. Ofício número 1115-11/2021, da autoria do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, do transporte DENIT. O vereador Gustavo Negócio, primeiro secretário, informou que foi realizada a leitura do expediente e registrou os vereadores presentes nas sessões. O presidente Ivone França saudou a todos e comunicou que o projeto de lei ordinária e projeto de resolução lidos na sessão serão encaminhados às comissões constituídas e publicadas no Diário Oficial. Ainda em tempo, dizendo que o uso da tribuna é 10 minutos, podendo ser prorrogado até 5 minutos, de acordo com o partido. O aparte será de 2 minutos, conforme foi acordado, portanto, pediu que os vereadores não fugissem do tema para não tirar a concentração do pronunciante. Em seguida, convidou para ocupar a tribuna o vereador Eric Queiroz, iniciou o pronunciamento agradecendo a Deus pela oportunidade e deixou claro que o gabinete era a casa do povo. Agradeceu aos seus familiares. Continuando,
Continuando, foi convidado para ocupar a tribuna o vereador Gabriel César, que saudou a todos e mencionou a renovação na Casa Legislativa, já que os 18 vereadores, 12 são novos. Disse que torce pelo prefeito Rossano Taveira, que faça uma boa gestão de maneira educada, equilibrada, mesmo que seja de maneira ávida. Foi convidado para ocupar a tribuna o presidente Silvone França convidou o vereador Gustavo Negócio para ocupar a tribuna e a vereadora Fátima Alves para assumir internamente a primeira secretaria. O tribuno iniciou seu pronunciamento desejando um bom trabalho a todos. Seu discurso versou suas indicações de sua autoria, contribuindo com sempre com Parnamirim. Pediu urgência no atendimento, deixando claro que está no pedido de retirar, sim, mas que trabalham de forma digna em relação aos comerciantes do município. Continuando, falou sobre a segunda indicação, que é relembrado um pedido antigo do vereador Binho de Ambrosio, que é a construção de um estádio de futebol. Foi convidado para ocupar a tribuna o presidente Marquinho da Climep. Ele parabenizou o Gustavo Negócio pela solicitação da construção do estádio e disse que se junta com ele nesse pedido. O tribuno agradeceu a parte e encerrou a autoria, que é a autoria dele, mas quem quiser subscrever, mas deixou aberto a quem quiser subscrever a sua indicação. O presidente comunicou que não tem ordem do dia, não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e nenhuma matéria para deliberar. O senhor presidente Wolney Frantas deu por encerrada a sessão, convocando outra logo após para 5 minutos, para constar Ana Carolina Carvalho de Lima, segunda secretária, fez lavrar ata que, após lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. 3 de fevereiro de 2021, plenário Dr. Mário Medeiros, presidente Wolney França, primeiro vice-presidente Afrane Bezerra, segundo vice-presidente Diogo Rodrigues, primeiro secretário Gustavo Negócio e segunda secretária Ana Carolina Pires. Lida a ata, senhor presidente. Ato em discussão, ato em votação, aqueles que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Solicito a verificação do quórum, bem como a leitura do expediente, pelo primeiro secretário interino, vereador Vavá Azevedo. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente. Fazendo a verificação do quórum, presente sessão o vereador Afrânio Bezerra, vereador Léo Lima, vereador o professor Diego, vereador Tiago Fernandes, vereadora Fátima Alves, vereador César Maia, vereador Michael Borges, vereador Irani, vereador Marquinhos da Climep, vereadora Carol Pires, vereador primeiro secretário interino Vavá Azevedo, presidente da Casa Vone França e, de forma remota, vereador Binho e Gustavo Negócio. A leitura do expediente, senhor presidente, consta de projeto de leis, moções, requerimentos legislativos e indicações. Projeto de lei número 036/2021 dispõe sobre o parcelamento de multas de trânsito e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, o vereador Tiago Fernandes da Silva. Tiago Fernandes. Projeto de lei 148/2021 cria o projeto Pomar Urbano em áreas públicas do município de Parnamirim e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Fátima Alves de Moura Paiva. Fátima Alves. Projeto de lei 149/2021. Cria a Biblioteca Digital Municipal e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Carolina Carvalho de Lima Pires, Carol Pires. Moções de pesar 042/2021. A Sociedade Parnamirinense Norte Rio Grandense e a família enlutada pelo falecimento do jornalista senhor José Alves Pinto Júnior. Autor, Poder Legislativo Municipal, todos os vereadores. Requerimento legislativo. Requerimento 068/2021. A Comissão Permanente de Constituição e Legislação, redação final. O vereador Tiago Fernandes,
da Silva, vereador com assento nessa igreja casal legislativa, subscrito na forma regimental em vigência, vem respeitosamente requerer, com fundamento no artigo 150 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Parnamirim, que seja autorizada a retirada de pauta do projeto de lei número 115/2021, que declara sobre o reconhecimento como parte do patrimônio histórico municipal a Avenida Senador João Câmara. Indicações. Indicação 769/2021. Vereador Gabriel César de Oliveira Siqueira indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Segurança e Defesa Social e Mobilidade Urbana, SESDEM, que unam esforços para a construção de um abrigo de passageiros na Avenida Olavo Lacerda Montenegro, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação 776/2021. Vereador César Augusto de Paiva Maia indica ao chefe do Executivo Municipal, o excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Segurança e Defesa Social e Mobilidade Urbana, SESDEM, a implantação do programa de ronda Maria da Penha no município de Parnamirim, a ser operacionado pela Guarda Municipal. Indicação 782/2021. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Meio Ambiente e do Desenvolvimento Urbano, SEMU, a instalação de ecoponto, estação de tratamento voluntário às inservíveis do bairro de Passagem de Areia. Indicação 784/2021. Vereador Hamilton Rademac Pereira indica, reitera a indicação de número 259/2019, de minha autoria, ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira da Cunha, e extensivo secretário municipal de Obras Públicas, para que seja realizada a pavimentação pelo metro asfáltico da rua Eugênia Palhares de Oliveira, no bairro Vale do Sol. Indicação 788/2021. Vereador Leonardo Lima da Costa indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Limpeza Urbana, CELIM, que seja implantado um contêiner de lixo na rua Lindalva Santiago, próximo ao supermercado Atacarejo, no bairro Monte Castelo. Indicação 790/2021. Vereador Diego Américo indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Segurança e Defesa Social e Mobilidade Urbana, SESDEM, o aumento no número de concessões dos mototaxistas no nosso município. Indicação 792/2021. Vereador Tiago Fernandes indica ao chefe do Executivo Municipal, senhor Rosano Taveira da Cunha, e extensivo à Secretaria Municipal de Assistência Social, SEMAS, a fixação de cartazes com frases do impacto sobre a violência contra idosos em transportes públicos, repartições públicas, bancos, hospitais, farmácias e oficinas mecânicas e academia. Indicação 794/2021. Vereadora Carol Pires indica ao chefe do Executivo Municipal, o excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Saúde, SESAD, que juntos realize esforço para que seja disponibilizado profissional de língua brasileira e sinais Libras nos locais de atendimento em saúde do município. Indicação 797/2021. Vereador Vone Freitas de Azevedo França indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à CEMOP, que seja feito um projeto de expansão e via pública em mão dupla na rua Adeodato José dos Reis, no perímetro compreendido entre a Avenida Abel Cabral até a Olavo Lacerda Montenegro. Indicação 798/2021. Vereador Afrânio Bezerra indica ao chefe do Executivo Municipal, senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Saúde,
a solicitar com a maior brevidade possível a inclusão imediata dos trabalhadores da indústria com 40 anos e mais que se encaixem no grupo prioritário da vacina contra a Covid-19. Indicação 801/2021, vereador Vavá Azevedo, vem indicar ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira, extensivo à Secretaria Municipal de Segurança e Defesa Social e Mobilidade Urbana, que una o esforço junto à empresa Trampolim da Vitória, de modo a estender a rota do transporte público coletivo realizado pelos ônibus da linha L, que sai do bairro de Cajupiranga, para que seu destino final passe a ser o terminal do Shopping Midway Mall em Natal. Indicação 803/2021, vereador Michael Borges, indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Obras, a construção de uma praça entre as avenidas Gastão Marês de Farias e Rua Jabuticabeira e Rua Algaroba, no bairro de Nova Parnamirim, Cidade Verde. Indicação 807/2021, vereadora Fátima Alves, indica ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensivo à Secretaria Municipal de Saúde, providências no sentido de dispor no município de Parnamirim um cadastro para maiores de 18 anos, sem comorbidades, para tomar a vacina contra a Covid-19, chamada Xepa da Vacina. Vida expediente, senhor presidente. Passaremos ao uso da tribuna pelos vereadores inscritos. Convido o vereador Maicon Borges para fazer uso da palavra. Bom dia a toda a população de Parnamirim que nos assiste. Bom dia a todos os nobres colegas vereadores. Bom dia a todos que nos assistem aqui de forma presencial e de forma remota. Senhor presidente, senhores vereadores, o motivo do uso da tribuna de hoje é para a gente falar sobre as vacâncias para o cargo de agente comunitário de saúde no município de Parnamirim. A saúde do município tem sido um debate constante nessa casa, até pelo momento que enfrentamos, um momento de pandemia, um momento extremamente delicado. E diante desse momento tão difícil, é mais que importante que nós tenhamos a possibilidade de reforçar ainda mais, vereador Irani, vereador Marquinhos, nobres membros da Comissão Permanente de Saúde dessa casa, que nós tenhamos a capacidade de incrementar ainda mais as nossas fileiras de guerreiros para o enfrentamento dessa pandemia e para atender toda a dinâmica da saúde municipal. Nós enfrentamos grandes dificuldades em todas as esferas da saúde, seja pelo aumento no preço dos insumos, seja pela estrutura da saúde pública, que durante anos sofreram constantes desinvestimentos. Mas essa realidade, nós temos a capacidade de trabalhar uma mitigação dessa realidade no nosso município. E para que a gente comece a fazer isso, para que a gente dê um passo além para resolver muitas dessas questões, nós precisamos trabalhar, vereador Afrânio, a reestruturação da nossa atenção básica. Uma parte, vereador. E para a gente reestruturar a nossa atenção básica, nós só podemos fazer isso incrementando o corpo de profissionais. Hoje, nós fizemos uma solicitação, nós fizemos uma indicação no dia 17 de maio de 2021, indicando que os profissionais das categorias, concedo já, vereador Marquinhos, uma parte a Vossa Excelência, que os profissionais que estivessem em cargos, em vacância, que esses profissionais fossem substituídos. Ou seja, as funções das quais os profissionais pediram demissão, se aposentaram, foram transferidos, que essas funções fossem substituídas pelos profissionais que fizeram o último concurso da saúde.
Nós precisamos, vereador Irani, dessas pessoas trabalhando. Nós precisamos que essas vagas sejam ocupadas. E nós fizemos uma solicitação em nome da Comissão Permanente de Saúde dessa casa. Nós solicitamos à Secretaria de Saúde a relação das vacâncias relativas aos agentes comunitários de saúde. E foi feito todo um levantamento por parte da Secretaria. Eu queria agradecer o pessoal já da Atenção Básica, que fez esse levantamento aqui, encaminhou para a secretária, e a secretária encaminhou para a gente. E a partir desse levantamento, nós percebemos que várias unidades de saúde têm a capacidade de convocar agentes comunitários de saúde do Cadastro de Reserva. Só para destacar, antes de entrar aqui no mérito das vagas, a importância da presença de novos agentes comunitários de saúde para cobrir, vereador César, as áreas que estão descobertas. Só para fazer um destaque especial, ocorreu uma série de mudanças na forma de financiamento por parte do Ministério da Saúde, das ações, sobretudo da atenção básica. E hoje esse financiamento, vereador Gabriel, ele depende diretamente de um conjunto de indicadores. Mas o primeiro indicador, a primeira coisa que tem que ser feita é o cadastro do paciente. E o cadastro do paciente só pode ser feito por um único profissional do município, que é o agente comunitário de saúde. Apenas a partir desse cadastro desse paciente é que, primeiro, o município passa a receber recurso por esse cadastro. Segundo, o município ele pode fazer a avaliação desse paciente e identificar e fazer a triagem das informações referentes aos indicadores que o Ministério da Saúde preconiza. Hoje, toda a política de saúde no Brasil, ela parte inicialmente do trabalho feito na atenção básica, tendo como base esse cadastro inicial que é feito pelo agente comunitário de saúde. Se hoje o Brasil sabe quantos hipertensos nós temos de forma estimada, quantas pessoas com diabetes nós temos de forma estimada, e tantas e tantas e tantas outras patologias, essas informações, de modo geral, elas partem desse cadastro que é feito por esses profissionais. Então, eu posso dizer seguramente que o formato de saúde, que o planejamento que é feito pela saúde brasileira, ele depende dessas informações que são colhidas nos nossos municípios. E é por isso que é de fundamental importância que, havendo a possibilidade de convocação, que essas convocações ocorram de forma imediata, o mais rápido possível, vereador Marquinhos, para que essas pessoas caiam em campo trabalhando, porque a nossa cidade precisa dessas pessoas. Parnamirim precisa desses cadastros. Hoje, o município está recebendo uma série de recursos, dentre eles os recursos do Previne Brasil. E como decorrência da pandemia, o Ministério da Saúde está repassando a integralidade, vereador Léo, desses recursos para o município. Mas muito em breve, o município só passará a receber com base nos cadastros que foram feitos. E se a gente não tiver os agentes de saúde em campo fazendo esse cadastro, com condições de trabalho, com a estrutura necessária para que eles desempenhem suas atividades e com as equipes compostas pelos profissionais, pelo número de profissionais ideais para poder atender aquela população de cada microárea, vereadora Fativan, nós seguramente não atingiremos a capacidade que Parnamirim tem de atingir em termos de indicadores. Então, esse é um apelo que eu faço aqui, não apenas em meu nome, mas em nome da nossa Comissão de Saúde, que esse é um tema que tem sido recorrente na comissão, que o município, a partir da identificação dessas vacâncias, gerada a partir de um pedido da nossa Comissão de Saúde, que o município possa prosseguir com a convocação dos profissionais do cadastro de reserva. Nós temos aqui unidade de saúde que tem até mais de uma vaga, como por exemplo a Suzete Cavalcante. Nós temos, são quatro, né, Marquinhos? Está aqui. Nós temos quatro vagas só para Suzete Cavalcante. Aí nós vamos ter em vários bairros. Nós temos vagas em Emaús, Parque Industrial, Passagem de Areia, já falei Suzete Cavalcante, no João Dias, no Vale do Sol. Enfim, isso é uma série de unidades de saúde que nós, Boa Esperança, Passagem de Areia, Nova Esperança, Parque das Orquídeas, ou seja, nós temos uma série de vagas que podem ser preenchidas, que os impedimentos decorrentes da Lei Federal 173, como todos nós sabemos, nós temos um congelamento numa série de dispositivos relativos ao aumento do número de funcionários, a criação de gratificações, vereadora Fativan. E esse congelamento ela é decorrente da Lei Federal 173. Mas essa lei ela permite que os cargos que estão em vacância
eles podem ser substituídos. E é por isso que é importante a gente reforçar esse apelo para que a Secretaria de Saúde ela dê celeridade a esse processo, porque só é possível compor novas equipes de saúde da família quando esses cadastros estiverem feitos. E para que esses cadastros sejam feitos, nós precisamos dos nossos desbravadores. E os nossos desbravadores são os agentes comunitários de saúde que desbravam as comunidades em busca dos pacientes, casa a casa, levando saúde e colhendo informações necessárias para a gente desenvolver as políticas públicas de saúde. Concedo a parte ao vereador Marquinhos da Climep. Diego pediu primeiro. Podemos inverter, Diego? Então, vereador Marquinhos, na sequência, vereador Diego. Obrigado pela parte, vereador Maico. Mais uma vez, trazendo um tema de relevante importância para o município, dizer da importância dos agentes de saúde para a saúde do município, né? O acolhimento de dados, né? Que depende deles, como Vossa Excelência explanou, como agente que foi, né? É representante da classe, né? Conhece de perto, dizer que além da convocação desse pessoal de reserva, das condições de trabalho, como Vossa Excelência sempre cobra, os tablets, as mochilas, né? Dizer que a Comissão de Saúde tem acompanhado de perto, o vereador Irani, com sua experiência, Vossa Excelência, como nosso presidente, dizer que satisfeito pelo tema que Vossa Excelência trouxe, dizer que brevemente, convoque brevemente esse povo, faça um impacto orçamentário, para que possa trazer esse povo para conseguir esses dados, porque trazendo os agentes de saúde para coletar esses dados é recursos para o município. Agradeço pela parte, parabéns, vereador, pela sua dedicação e empenho na nossa comissão e representando muito bem a Casa Legislativa. Obrigado, vereador Marquinhos. Só fazer um adendo aqui nas sábias palavras de Vossa Excelência. Eu não fui agente de saúde, eu sou agente de saúde, esse mandato é o mandato dos agentes de saúde, eu vou continuar sendo agente de saúde quando terminar o mandato, porque é uma categoria que eu vim dela, eu amo a minha categoria, eu me dedico muito a buscar soluções para os problemas dela, porque eu sei que eu resolvendo as questões dos agentes de saúde, eu estou resolvendo as questões da população que está lá na ponta, porque são eles que entram de casa em casa. É o único profissional de saúde, é o primeiro que chega, não é o único não, porque a gente tem as equipes nos dias de visita que visitam os acamados, onde vai enfermeiro, vai médico, mas quem é o guia dessa equipe, quem faz a triagem, é o agente comunitário de saúde. Como eu disse, são os desbravadores, não é verdade, Marquinhos? Concedo uma parte ao vereador Diego. Muito obrigado pela parte, vereador. Muito feliz pelo tema hoje abordado por Vossa Excelência. Parabenizar primeiramente a classe dos agentes de saúde, são guerreiros. É uma profissão muito difícil de exercer. Você está o seu dia a dia tentando entrar nas residências, que não é fácil, tentando tirar o cadastro dessas pessoas, tentando levar saúde, ver a condição de cada um, de cada família, é muito complicado, né? E muitas vezes sem a condição mínima para esse trabalho. Muito importante quando você fala da questão das vacâncias, que a gente consiga urgentemente fazer esse preenchimento. Vi recentemente agentes que estão de licença-prêmio, que é normal, que é um procedimento natural e é um direito desse trabalhador. E temos hoje um número muito menor do que o previsto. E quando a gente pensa que temos que fazer 270 mil cadastros, que é o previsto, e que Parnamirim está hoje com 110 mil, quando eu olhei aproximadamente, 110 mil, fora as inconsistências, que aí a gente teria hoje 67 mil cadastros realmente efetivados. Isso é preocupante, porque a verba, a última verba que veio do governo federal, esse repasse, ele foi em cima dos 270 mil habitantes. E agora, se a gente tiver uma verba referente a 67 mil habitantes, a gente vê o quanto a arrecadação do nosso município ela vai cair nesse sentido. Então, é uma pauta de extrema importância. Eu espero que a comissão de saúde tenha êxito nessa questão,
tenha êxito nesse desenvolvimento, que a gente consiga realmente trazer, quem sabe, vereador Michael, a gente até chamar do último concurso público que teve, convocar mais agentes, que a gente possa estar aumentando esse número e que a gente até agosto a gente consiga realmente trazer o maior número de cadastros possíveis para dentro do nosso município, que, se eu não me engano, o prazo é até agosto. Nós temos agora o mês de julho e chegamos no prazo final para que seja contabilizado e que venha a verba no ano subsequente. Tá bom? Muito obrigado pelo tema e parabéns a toda a classe. Obrigado, obrigado pela parte, vereador Diego. O que o senhor fala é de suma relevância. Nós precisamos recompor essa força de trabalho para que a gente tenha 100% desse cadastro, que é o ideal. Hoje, Parnamirim, apenas nesse início de ano, Parnamirim bateu um recorde, os agentes comunitários de saúde, através da sua coordenação, bateram um recorde de cadastro. Os agentes conseguiram cadastrar 30% a mais da população do que se tinha cadastrado. Infelizmente, esse trabalho ele segue sendo limitado. Enquanto não ocorrer a informatização desse processo de trabalho, nós teremos dificuldades. E essas dificuldades, muitas vezes, nem é culpa da equipe. É culpa do sistema mesmo. A gente tem, simplesmente, um sistema do Ministério da Saúde que ele é atualizado constantemente. No momento que ele é atualizado, você perde parte daqueles cadastros. E aí, como a gente trabalha, infelizmente, ainda se trabalha, hoje é um sistema híbrido. Você tem parte é analógica e parte é digital. O agente ele faz a visita, ele coleta as informações, mas ele só abastece o sistema lá na unidade básica de saúde. E aí isso gera um retrabalho, né? Porque a gente faz o trabalho na casa, depois tem que fazer o trabalho na unidade de saúde, e esse cadastro ele leva tempo, gente, para fazer. E aí, por mais boa vontade que a categoria tenha, mesmo estando com tanta carência de pessoal ainda, né? Com tantas áreas cobertas, mas o esforço ele tem gerado resultado. Nós conseguimos elevar em 30% o número de cadastros. Já atingimos a meta preconizada pelo Ministério da Saúde, mas o ideal é a gente atingir 100% da população. Esse é o ideal, essa é a meta. A meta tem que ser atingir 100% da população cadastrada, mas para chegar nesse 100%, tem que chamar o pessoal. Sem isso aqui, é impossível. Concedo uma parte ao vereador Tiago Fernandes. Bom dia a todos, obrigado pela parte, vereador Maico. Como já foi dito, realmente é um tema de extrema importância, né? Visto o trabalho que esses profissionais desenvolvem, realmente eles são a unidade de saúde dentro da casa de cada um morador, de cada família aqui da nossa cidade, né? E infelizmente ainda não conseguimos chegar em todos, justamente por essa ausência, né? E essas faltas que sejam por férias, seja por sair realmente daquele cargo que ele, né, conseguiu com seu estudo, com sua aprovação no concurso, ou também porque aquele determinado bairro ainda não é contemplado por uma equipe de estratégia básica, de estratégia de saúde da família, né? E para que a gente possa, né, ter ampliação em estratégias, equipe de estratégia, equipe de UBS, é necessário que realmente a gente tenha a realidade, né, da nossa população, que eles consigam realmente fazer toda essa implantação, né, esses cadastros, de fato, para que o Ministério da Saúde entenda o quanto precisamos crescer e aumentar, né? E é impressionante que realmente, apesar de todas as dificuldades que já falamos anteriormente, que estamos falando hoje, eles conseguem se reinventar, né, fazer estratégias para abarcar cada vez mais a população, cada vez mais famílias, e realmente fazer com que aquele serviço que é preconizado, que é oferecido a eles, chegue de fato a quem é de direito. Então, realmente, vereador Diego, professor Diego falou, né, parabéns a esses nobres profissionais. Tive o privilégio, né, de trabalhar juntos de muitos aqui em nosso município, sei o esforço de cada um, sei o quanto realmente vestem de fato a camisa, como Vossa Excelência também, no exercício da função, né, que agora está um pouco, né, tá olhando pelo outro lado, né, mas enquanto estava em campo, de fato, e também a importância de tê-los, né, em campo e fazendo o seu ofício, porque isso iria diminuir até a procura pelas
unidades de média e alta complexidade, né, tendo esse fortalecimento, como Vossa Excelência bem falou, da atenção primária. Né, tendo essa atenção primária cada vez mais forte, cumprindo o seu papel, a média e alta complexidade, né, seria um pouco desafogada. Então, realmente, é de extrema importância que tenha essa... que seja colocado, né, preenchidas essas vagas que estão realmente ausentes, que estão sem o profissional, como também a ampliação dessas equipes, né, e por que não de mais UBS aqui em nossa cidade, para que realmente a gente tenha cada vez mais a saúde pública fortalecida, né, e nossa população seja muito mais assistida. Então, parabéns pelo tema, realmente. Pode contar com o nosso apoio, é algo que a gente quer de fato realmente ver acontecer. Parabéns. Obrigado, vereador Tiago. Realmente, Vossa Excelência está coberta em razão. Para a gente ter novas unidades de saúde, para a gente ter populações que hoje são descobertas pela atenção básica, cobertas e sendo atendidas, nós precisamos desse pessoal em campo. Apenas após o cadastro feito por esses agentes é que o município pode ampliar a sua malha da atenção básica. Então, esse é o passo principal. O passo inicial é chamar agente de saúde. E aí, os passos subsequentes são alguns que a gente já vem, inclusive, discutindo, né, vereador César? A gente teve uma reunião com a secretária municipal de saúde, no qual nos foi apresentado o projeto da residência médica. E essa residência médica, ela vai justamente lá para a atenção básica. Olha que beleza. Então, vai ser um olhar especial. A gente vai ter vários verdadeiros professores ali com seus alunos de medicina dando aula na atenção básica. Isso vai gerar um... Se isso, de fato, vier a acontecer, a gente vai trabalhar para isso, nós vamos nos unir para fazer isso acontecer junto com o município, junto com a Secretaria de Saúde. Se isso, de fato, vier a acontecer... Pode ser uma verdadeira revolução na atenção básica de Parnamirim, gente. Pode ser a transformação que nós tanto precisamos. Nós vamos parar de sofrer pela falta de médicos, porque nós vamos estar formando médico aqui. Os médicos vão ser formados aqui, vão ser treinados aqui, vão criar laço com a comunidade, que é a principal característica da atenção básica. Vereador Irani, como você que foi diretor de unidade básica de saúde, que é servidor efetivo do município há muitos anos, que durante muito tempo debateu aqui as pautas da saúde, a gente sempre procurou o mandato do vereador Irani para apresentar essas pautas, Vossa Excelência sabe o quanto é importante essa relação de intimidade entre a atenção básica e o paciente. Essa coisa do agente de saúde entrar na casa do paciente, da equipe fazer visita, de manter uma boa relação com a família, de manter um laço de intimidade, de amizade, de respeito, é isso que faz a atenção básica funcionar. Porque sem isso, as pessoas não vão confiar na unidade de saúde e vão procurar a UPA. Aí a gente vai ter aqueles problemas que, infelizmente, são recorrentes aqui, que a gente vive debatendo, né? A UPA está lotada, muitas vezes está lotada porque o cara chegou lá com algo, o paciente chegou lá com algo que poderia ter sido resolvido lá na atenção básica, né? Concedo uma parte ao vereador Irani. Obrigado, vereador Mike, pela parte. Vossa Excelência traz um tema muito importante, e já aqui de antemão, Vossa Excelência já agradeceu, mas também agradeço a equipe da Atenção Básica por nos fornecer as informações que a Comissão de Saúde solicitou. E aqui a gente fazendo uma análise das vacanças, né, inclusive por exonerações, né, são pessoas que passaram no concurso e que pediram para sair, né? E eu vejo aqui, por exemplo, ontem eu estive em Boa Esperança, na unidade Boa Esperança, graças a Deus está com os dois médicos, né? Já agora começa a fazer os agendamentos e ter os atendimentos todo bem assíduo à população. Mas eu vejo aqui que no Boa Esperança, por exemplo, faltam três agentes comunitários de saúde que saíram. E eu conversando com a diretora lá de Boa Esperança ontem, e não tinha dado ainda por si que a unidade de Boa Esperança hoje tem duas equipes médicas, Gabriel. E cada equipe está, Fativan, com 4 mil famílias. Mas por que, doutor César, 4 mil famílias? Porque foi construído um condomínio, ali vizinho, em Boa Esperança, e não foi aumentado uma equipe de saúde na unidade de saúde. Então, as duas que já tinha para o bairro de
de Boa Esperança, acrescentou ali aquela quantidade de imóveis, né, daquele condomínio, e ela veio para a unidade de saúde. Ah, mas é porque quem está morando nesse condomínio não vai usar a saúde pública. Usa sim. Usa sim a saúde pública, procura sim a unidade básica de saúde, e ali em Boa Esperança já vamos solicitar, inclusive já pedir para fazer a indicação, solicitando mais uma equipe de saúde da família, para que possa diminuir essa quantidade de famílias para cada equipe de saúde da família. Vejo aqui também, em Passagem de Areia, que é um dos bairros, depois de Nova Parnamirim, é o maior bairro de Parnamirim, tá certo? Que está a unidade de saúde 1, está sem 3. Vejo aqui também no Suzete Cavalcante, também com menos 3. E o João Dias também com menos 3. Olha, a importância da convocação desses agentes comunitários de saúde. Nós temos uma metrópole, que é Nova Parnamirim, hoje com mais de 85 mil habitantes. Nova Parnamirim. Nova Parnamirim hoje significa ser maior do que 80 e tantas cidades do Rio Grande do Norte. É, a gente sabe que menos de 16 cidades do Rio Grande do Norte ela tem acima de 85 mil habitantes. E Nova Parnamirim é um bairro de Parnamirim, né, e que tem essa quantidade. Ou seja, já tem uma área descoberta muito alta, né, e assim as duas unidades, Suzete Cavalcante e João Dias, né, cada uma menos 3 agentes. Ou seja, temos que realmente sentar com a secretaria, sentar com a administração, para ver a possibilidade da convocação desses novos agentes, para que dê um suporte a essas equipes médicas e toda a equipe que está ali. Além de colaborar com a Vossa Excelência, no sentido do que Vossa Excelência falou, da importância do agente comunitário de saúde para a saúde do nosso município, né? Porque são eles que realmente estão na ponta, eles que estão conversando na casa das pessoas, vendo o que é que eles têm, e também cobrar a questão do tablet. Porque essa conversa dos agentes comunitários de saúde com os agentes de endemias na casa do cidadão, doutor César, e que eles logo estão ali digitando a informação, o município não perde nenhuma informação. Com isso, o município vai bater todas as metas do Ministério da Saúde, e aí fica o que o vereador Diego falou, né? Vai acontecer de todas as os investimentos que tem a nível de governo federal para a saúde, Tiago, ele vai vir. Porque o governo federal, o município, ele tem que alimentar o sistema para que o governo mande os recursos para a nossa saúde. E a gente sabe que se perde muito recurso justamente por a falta de informação. Agradeço a Vossa Excelência. Esse tema é um tema que temos que debater mais junto à Secretaria de Saúde, junto à administração, para que a gente consiga que realmente essas vagas sejam repostas e também, né, já planejar novos agentes de saúde para novas equipes que o município de Parnamirim já faz jus. Muito obrigado pela parte, que Deus abençoe. Obrigado, vereador Irani. E as informações que Vossa Excelência traz aqui são de extrema relevância. Veja só, nós estamos tratando aqui das vacâncias. Como o vereador Irani bem disse aqui, são apenas as pessoas que se aposentaram, os agentes de saúde que passaram em outros concursos. Essas vagas nós estamos falando, só substituir quem já estava. Só que, além disso, nós temos que criar novas vagas para convocar novos agentes para compor novas equipes. E isso só vai poder acontecer quando os efeitos da Lei Federal 173 forem findos. Ou seja, depois de dezembro desse ano, é que pode-se criar essas novas vagas. E essas vagas hoje são fundamentais. Nós, acho que o Ministério da Saúde, vereador Irani, ele acertou em termos de melhoria da atenção básica, quando ele parou de fazer os repasses para os municípios através da população per capita. E agora ele vai passar a fazer por cadastro, por indivíduo. Ou seja, com isso ele obriga o ente municipal a ir em todas as casas do município, senão ele não vai receber o recurso.
E aí nós vivemos uma realidade, vereador Irani, que nós tivemos uma crise de saúde que gerou uma crise econômica, que fez com que muitos negócios fechassem, que fez com que pessoas que antes tinham planos de saúde abrissem mão dos seus planos de saúde e viessem para o SUS. E o SUS não estava preparado para receber essas pessoas, porque o SUS estava recebendo recurso per capita. Era assim, qual é a população? Pega o recurso, município. Isso para todos os municípios do Brasil. E aí você não tinha equipes projetadas para receber tantas pessoas, vereadora Fativan. E o resultado disso é, nós não chegamos ainda nessa fase, mas a tendência é que isso, que aconteça também um colapso da atenção básica, se não houver medidas emergenciais de cadastro dessas pessoas e de reestruturação da atenção básica. Porque são pessoas que podem demorar a recuperar, vereador Léo, seu poder aquisitivo, e podem precisar do sistema de saúde por um longo período de tempo, ou por um médio período de tempo. E nesse período, a atenção básica tem que estar pronta para recebê-los. Hoje, nós ainda vivemos um isolamento parcial. Muita gente está evitando ir nas unidades de saúde por causa da pandemia. Mas, quando isso tudo passar, essas pessoas vão querer fazer os seus exames de rotina. Essas pessoas vão querer fazer suas cirurgias eletivas. E aí, tudo isso começa lá na atenção básica, vereadores. E a gente precisa aqui unir esforços para a gente conseguir reverter essa situação. E o primeiro passo é convocar nossos amigos agentes comunitários de saúde para que eles comecem a fazer a triagem dessa população e, a partir desse escopo da população, da necessidade dessa população, que nós possamos abrir novas unidades e aumentar nossa malha de saúde. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Agradeço ao vereador Maicon. Passo a palavra para o segundo vereador inscrito, vereador Marquinhos da Climep. Quem? Bom dia a todos, senhores vereadores, sociedade Parnamirim. Venho aqui hoje só para falar um pouco do nosso projeto que foi sancionado pelo prefeito municipal, que é a gravidez na adolescência. Um importante projeto para que vai ajudar aos nossos jovens na cidade de Parnamirim. Segundo a Organização Mundial de Saúde, de 10 a 20 anos, esse público é chamado de adolescente, né? É criança e adolescente. Então, esse projeto, vereadora, vem ajudar a cidade com promover informações educativas, né? Prevenção. Então, é a primeira semana de fevereiro que ficou sancionada pelo prefeito da cidade. Quero aqui agradecer a todos vocês que contribuíram com esse projeto, senhores vereadores, que ajudaram a aprovar. Agradecer ao prefeito por entender, né, a necessidade desse projeto, né, do cuidar do jovem. Era essa informação que eu queria dar aqui para vocês. Não vou me alongar. Dizer a vocês da gratidão que tenho, da felicidade por aprovação desse projeto. Uma parte, vereador Marquinhos. Por não, vereador Maico. Vereador, primeiramente, parabéns pelo tema de fundamental importância, e me chamou a atenção a data. No iníciozinho de fevereiro, né? Antes do carnaval. É importante essa data, porque é justamente no período do carnaval, onde a gente tem uma série de festas, e aí você tem ali muito contato humano, e tem muita gente que acaba não tomando os devidos cuidados, vereadora Fativan, e muitas meninas acabam, infelizmente, engravidando muito cedo, né? E essa é uma preocupação. A gente hoje, no meu pronunciamento, eu falei sobre a atenção básica, e novamente volta a atenção básica para o centro dessa discussão, vereador. É importante esse tipo de política, que o projeto de Vossa Excelência, que a lei, né, que foi sancionada pelo prefeito através de um projeto de Vossa Excelência, traz para que a gente combata a gravidez na adolescência, para que as nossas adolescentes possam se desenvolver, possam seguir estudando,
possam seguir se projetando para o mercado de trabalho, possam seguir construindo suas famílias no momento em que elas tiverem maturidade para isso. Então é importante fazer esse combate, é claro. É importante que a atenção, voltamos para a atenção básica, que se tenha um cuidado especial da atenção básica. Eu passei minha vida inteira ouvindo relatos dos colegas da agência de saúde sobre a situação, vereador César. Muitas vezes essas adolescentes engravidam, Marquinhos, e elas não têm coragem de contar para a família. Muitas vezes a primeira pessoa que fica sabendo que a adolescente está grávida é o agente comunitário de saúde. Porque é a primeira pessoa que eles procuram para iniciar o pré-natal, para saber o que deve fazer. E os relatos que a gente recebe são muito tristes, porque são meninas que às vezes não sabem quais os procedimentos que devem ser feitos, como é um pré-natal, como é uma gravidez. Estão tão despreparadas para aquele momento da vida, que são pegas de surpresa ali, estão tão despreparadas que se não for a ajuda de um profissional de saúde, muitas vezes, Marquinho, elas deixam de fazer o pré-natal e aí não tem um acompanhamento devido. Se for uma gravidez de risco, aí torna mais perigoso ainda, porque pode gerar o risco para a criança, pode gerar o risco para a mãe, né? Então é muito importante e de muita sensibilidade, vereador. Parabéns pela sensibilidade de Vossa Excelência em apresentar um projeto dessa ordem. E parabéns ao prefeito também por sancionar um projeto dessa magnitude, que ele gere uma série de políticas públicas voltadas para o combate à gravidez na adolescência, para que nossos adolescentes possam estudar, se desenvolver e amadurecer, para tomar a decisão, né, vereador Vone, do momento certo para ter filho e construir família. Muito obrigado. Obrigado, Vossa Excelência, vereador, como sempre, dizer da gratidão pela sanção da lei, né, hoje lei, dizer a todos muito obrigado e que fiquem com Deus, uma ótima semana a todos. Agradeço ao vereador Marquinhos. Passo a palavra para a última vereadora inscrita, a vereadora Fativan Alves. Presidente, questão de ordem. Pois não, vereador. Só registrar aqui a presença do plenário do vereador Gabriel César. Bom dia a todos, senhor presidente, senhores vereadores, bom dia. Acho que vocês me amam, né? Pedindo para falar pouco, hoje é o último dia da semana, a gente vai falar pouco sim. Realmente, eu quero utilizar a tribuna de hoje, além de alguns pontos que eu gostaria de falar, para primeiramente agradecer. Eu acho que no momento que nós estamos vivenciando na nossa vida, a gente precisa realmente agradecer a Deus pelo dom da vida, por estarmos aqui, podendo contribuir com um pouco, com muito, mas eu acredito que é o que nós estamos fazendo. E ontem foi um dia, senhores vereadores, senhor presidente, muito importante para mim, né? Não apenas por estar completando aí 4.5, mas da nossa ideia de, mesmo num momento de pandemia, que a gente não pode juntar os nossos amigos como a gente gostaria de fazer, né, fazer nossa festa com nossa família, mas a gente teve uma ideia de encontrar esses amigos de uma forma diferente, de uma forma que podemos encontrar os amigos, mesmo que sendo rápido, mas de uma forma solidária, né? Nós pensamos e executamos, né, o aniversário de forma drive-thru, né? E o presente que eu pedi, que eu solicitei, foi alimentos. E esses alimentos serão para pessoas que realmente precisam de comida. Vocês são bem, já é bem claro que há mais de 2 meses a gente tem um projeto, que é o Parnamirim Solidário, que não é da vereadora,
é da pessoa Fativã Alves e dos nossos amigos. Então, é a união de amigos que consegue ajudar muita gente. Então, ontem, senhores vereadores, quero também agradecer a presença de César, do vereador César Maia, a presença de Volney França, que foi, abrilhantou, né, o nosso evento. Eu sei que a maioria não pôde ir. A gente entende que a correria da nossa vida realmente é grande. Uma parte, mas nós arrecadamos mais de uma tonelada de alimentos. Então, assim, hoje é um momento de agradecer. Agradecer pelo o que aconteceu ontem. Foi lindo, gente. Vocês não têm noção. Quem esteve presente viu que foi muito importante aquele momento. E a gente está aqui realmente para agradecer e a gente vai ajudar todos juntos, muitas famílias. E isso eu fico realmente muito feliz de poder contribuir. E o que me traz também à tribuna de hoje são três pontos que eu preciso colocar aqui, porque todas as visitas que a gente faz, a gente precisa colocar aqui quais são os encaminhamentos, quais foram essas visitas, o que nós encontramos lá em cada setor. Né? Então, eu fiz uma visita à Copab, porque a gente recebeu muitas denúncias da Copab, e eu, sinceramente, senhores vereadores, eu achei que eu ia encontrar algo diferente. Né? Até porque deixar aqui bem claro que nós estamos... segundo mandato, né, de gestão, de uma gestão só, e a gente não entende como que ainda continua tantos problemas na nossa cidade. Isso é revoltante, é muito triste o que a gente tem visto. Então, na Copab, eu recebi algumas denúncias lá. Primeiramente, quando eu fui chamada, foi sobre a Avenida Brasil, que é uma que todos aqui conhecem, né, porque a gente anda muito mesmo. E a Avenida Brasil, ela tem uma obra lá de calçamento, que essa obra teve início em fevereiro de 2020. Em fevereiro de 2020. A obra tem um prazo de início e finalização de 6 meses. Ela custa quase R$ 800 mil. Nós já estamos em junho de 2021. E, senhores vereadores, é vergonhoso o que a gente encontrou lá. A metade da rua ela está asfaltada, a outra deram início e não finalizaram. E era para ter finalizado aquela obra, começou fevereiro de 2020, 6 meses após. Nós já estamos em junho de 2021. E deixando aqui claro que aquela região ali é uma região que tem o IPTU mais caro de Parnamirim. E, infelizmente, a maioria das ruas de lá não tem nenhum tipo de calçamento. Né? A gente visitou lá a rua Senador Agenor Maria, a rua José Fernandes da Nóbrega, a rua Ponta Negra, entre outras. Porque a maioria do bairro não tem calçamento. E ali é um bairro que tem uma população enorme. Como eu falei há pouco tempo, é o IPTU um dos IPTU mais caros de Parnamirim. É lá. Outra visita que nós fizemos, também através de denúncia, que eu também quero agradecer à população do nosso município, porque chama o vereador... o amigo, né, para fazer a denúncia. E, senhores vereadores, a UBS de lá, se os senhores tiverem a oportunidade, inclusive a Comissão de Saúde, faça uma visita na UBS de lá. Opa, lá, vereadora. A UBS não faz a vacina da Covid. Como assim não faz a vacina da Covid? Essa vacina, ela é ouro, ela é vida. Um bairro populoso daquele não tem como ter a vacina da Covid. Eu digo, não, vamos lá ver o que é que está acontecendo. E pasmem, vocês sabem por que não faz a vacina da Covid? Porque simplesmente não tem internet
para poder fazer o cadastro no RN Mais Vacina e poder vacinar a população do nosso município. A Prefeitura de Parnamirim não tem condição, não tem condições de instalar internet numa UBS para poder fazer o atendimento de vacina à população de Parnamirim. Olha que vergonha, senhores vereadores, o que a gente tem passado no nosso município. Inclusive, a UBS ela está cheia de mofo, ela não tem salas apropriadas, a sala de odontologia não funciona da maneira correta, não tem insumos, não tem um fio de sutura. Então, senhores vereadores, o que está acontecendo com a nossa cidade? Voltando a lembrar, ali, um dos IPTUs mais caros do município de Parnamirim é a Copab. E dá vontade de pagar esse IPTU, tendo as estradas do jeito que está, chegando numa UBS, não tendo uma vacina da Covid por falta de internet, utilizando aquelas salas para atendimento cheias de mofo. Podem ir lá. O armário que guarda os insumos, quando tem, da odontologia, está escorado com pedaços de pau. É essa a representação que existe no nosso município de Parnamirim. Lembrando, um município que tem uma arrecadação de mais de 500 milhões de reais, deixar bem claro isso. Concedo a parte ao vereador Maicon Borges. Obrigado pela parte, vereadora Fativan. Só para destacar, a senhora citou a Comissão de Saúde, nós estamos fazendo o levantamento de todas as demandas da atenção básica, de todas as unidades de saúde. Essas demandas, nós não estamos realizando essas visitas apenas para ouvir as direções, nós estamos ouvindo os funcionários e também a população. E analisando a estrutura física também nas unidades de saúde. Boa parte das nossas unidades de saúde em Parnamirim, elas foram construídas, vereadoras, através, muitas delas, por financiamento do Ministério da Saúde. E esse financiamento, ele tem um padrão pré-estabelecido de unidade básica de saúde. Não significa dizer que esse padrão deve ser mantido para o resto da vida. Esse padrão, ele deve se adequar à necessidade do município. Eu acho que a realidade da Copab, ela já exige uma unidade de saúde com muito mais estrutura, uma unidade de saúde que atenda a população daquela localidade. Nós já tivemos na unidade da Copab, alguns meses atrás, não fazendo esse levantamento nós ainda vamos na Copab, já fomos em algumas outras unidades, vamos na Copab e pretendemos estar em 100% das unidades básicas de saúde, da atenção básica. Às vezes a gente fala em unidade de saúde, muitas vezes se confunde com UPA, com Márcio Marinho. Essa parte nós já visitamos alguns desses setores e agora nós estamos fazendo o levantamento de todas as unidades básicas de saúde, para que a gente monte literalmente uma força-tarefa para a gente resgatar essas unidades. Acho que mais cedo eu usei a palavra e é muito evidente para todos nós, ou a gente resgata a atenção básica ou a gente não resgata a saúde municipal. A gente precisa resgatar a saúde municipal, sair do colapso pós-pandemia. A pandemia ela tem exigido muitos recursos. Só para a senhora ter ideia, a senhora citou aí a pavimentação da Avenida Brasil. Nós tivemos ontem com o secretário de obras falando justamente sobre isso. Houve uma elevação, da forma como aconteceu com os insumos de saúde, também aconteceu com obras. E segundo o secretário, palavras dele, não são minhas, segundo o secretário, houve um aumento no preço das pedras que utilizadas para aquela pavimentação e também no preço do piche, que é utilizado para fazer, para dar liga ali, né? Porque eles colocam a pedra, eles colocam a brita e faz a cola com o piche ali. E esses insumos eles ficaram tão caros a ponto do município abrir mão daquele tipo de pavimento. Além disso, além dos insumos terem ficado caros, o município agora está tendo que pagar 5% de royalty por causa do uso dessas pedras. Então o município está tendo que pagar uma taxa de 5% em cima do valor da obra. Então assim, isso tem encarecido muito essas obras. Segundo o secretário de obras ontem, ele disse que pretende retomar, fizeram um ajuste no preço daquela licitação, porque aquele valor já não é mais aquele, porque as empresas não têm condições de cumprir com aquela obra,
mudaram o formato de pavimentos, inclusive o vereador Binho tirou até uma foto essa semana, numa das ruas, com um novo modelo de pavimento, não foi, Binho? E que aí aquela lajota pequenininha, né, um tipo de tijolinho pequeno de cimento, que aí esse vai passar a ser utilizado, vereadora, porque a coisa ficou tão cara de um jeito que o município teve que buscar saídas alternativas, e não é só Parnamirim. Então, provavelmente, a gente vai ver aí um formato diferente de pavimento, que não vai ser mais, pelo menos não nesse momento, que está tão caro, por essas pedras de paralelepípedo. Então, assim, essa obra, ele disse que pretende retomar, que já está na fase de finalização, para retomar essa obra. E com relação à saúde, vereadora, a história é antiga, a gente vai ter que trabalhar muito para poder reverter essa situação, não é verdade? Muito obrigado pela parte. Obrigada, Maicon Borges, pela colaboração. Quanto à questão da Avenida Brasil e de tantas outras ruas ali, a gente cita bem a Avenida Brasil porque ela tem lá uma placa enorme, não é? Que inclusive a empresa M2 Engenharia tem o início da obra, finalização da obra, valor da obra, e a população quer é que seja realmente construída. Aí, que desculpa, a gente está cansado, sabe, vereador Maicon Borges, de tantas desculpas. É uma desculpa atrás da outra para não resolver as questões do nosso município, e a gente está cansado disso. Porque se uma licitação, se uma empresa venceu uma licitação, se ela deu início à obra e ela tem 6 meses para concluir, ela não tem nenhum tipo de desculpa para dizer que subiu o valor, que pare a obra no meio do caminho, isso não existe. Então, realmente, Maicon Borges, vereador Maicon Borges, a gente está realmente cansado de tantas desculpas. Eles têm que inventar uma outra desculpa, o que realmente aconteceu. Faltou dinheiro? O que foi? Mas essa questão de aumento dentro de 6 meses, não dá para a gente engolir, diante de tanta coisa que já aconteceu aqui na nossa cidade. Quanto ao UBS, né, a gente pode até no finalzinho ver a questão do nosso relatório, do relatório da comissão, ver o que, é que a gente pode acrescentar e diminuir, porque também estou fazendo, como eu fiz nas escolas, já dei início à visita em todas as UBSs, e eu faço isso sim. Eu entro em todas as salas que eu tenho oportunidade, tiro a foto de todas as salas e converso com todas as pessoas. A gente precisa escutar as pessoas que trabalham em cada setor. Concedo a parte ao vereador César Maia. Bom dia a todos. Bom dia, vereadora Fativan. Primeiro, gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pelo seu aniversário ontem. Estive na sua casa. Parabéns pela ideia do drive-thru ontem. E acho que muito mais pelo gesto, o gesto concreto que Vossa Excelência vai fazer posteriormente com a distribuição das cestas básicas. Parnamirim, parabenizo Vossa Excelência por esses três gestos bacanas, certo? Com relação à COPAB, essa pauta que Vossa Excelência traz hoje a esta casa com relação à vacinação, isso é algo de extrema gravidade. Veja que nós estamos falando da terceira maior cidade do município e Vossa Excelência, segundo Vossa Excelência, a vacinação no bairro da Copab não está ocorrendo devido à ausência de um computador com internet, com acesso à internet. Eu acho isso de uma gravidade, peço inclusive aos outros vereadores que a gente possa ir verificar realmente essa situação, porque não existe isso da terceira maior cidade do estado está faltando um computador com acesso à internet, que hoje isso não é uma dificuldade, nem nos lugares mais longes, nem em sítios, isso não é mais nem uma realidade, né? Então, hoje pela manhã, Ivan, eu recebi também uma denúncia muito parecida com essa de Vossa Excelência com relação ao consultório odontológico, sendo que no bairro de Passagem de Areia, recebi a denúncia de que não está tendo insumo para o odontólogo, o dentista, fazer os procedimentos. Então, hoje é tarde, vou me deslocar, vou com o pessoal do meu gabinete verificar essa denúncia de que não tem esse material, esses insumos, lá para o odontólogo desempenhar suas funções. Com relação à internet, hoje eu estive na Central de Regulação de Parnamirim, na nova Central de Regulação,
Inclusive, quero deixar aqui a minha indignação, é um local sem acessibilidade, os corredores não permitem sequer duas pessoas. É uma situação extremamente complicada. Sei, inclusive, já conversei com a secretária de saúde, que posteriormente, nos próximos dias ou meses, haverá uma descentralização da central de regulação, mas nesse exato momento é um lugar que não existe acessibilidade para as pessoas. É uma situação complicada, vereador Léo Lima. E aí estive lá porque o centro de reabilitação, o centro municipal de reabilitação, está funcionando hoje em duas pequenas salas, não está tendo atendimento para as crianças, né, que era antigamente funcionava aqui na Coabinal, e aí posteriormente ia ser o CER, lá onde funciona hoje o hospital de campanha, devido à pandemia, o projeto do CER está paralisado. É uma causa nossa, e vamos trazer já para a próxima semana, estamos protocolando aqui nesta casa, mas hoje eu recebi uma notícia muito triste, que desses pacientes, dessas crianças que precisam de atendimento, de reabilitação, de fisioterapia, de fonoaudiologia, de psicologia, terapeuta ocupacional, de terapia ocupacional, não estão há quase 2 anos recebendo esse atendimento. E isso é gravíssimo, gravíssimo. Eu sou fisioterapeuta, sou médico, e eu fiquei indignado quando eu recebi essa notícia, hoje pela manhã estive lá. Então, Fativan, e muito mais triste que os dados não estão sendo fornecidos também porque o computador dela estava sem acesso à internet. E veja que é aqui no centro, aqui no bairro Boa Esperança, a central de regulação. Foi colocada internet ontem, que eu fui pedir um relatório, ela disse, por sorte, hoje eu tenho internet para mandar. O computador não tem computador, ela usa o computador particular. E são coisas tão pequenas que eu acredito que não chega a ser nem problema, chega a ser uma vergonha para a gestão da Secretaria Municipal e para o gestor, para o prefeito municipal. Isso é uma coisa tão pequena, tão fácil de se resolver. Eu garanto que na Secretaria de Saúde tem computador, um ponto de acesso à internet. Não existe isso. Você pode botar até um acesso, tem um roteadorzinho que é via satélite, você liga em qualquer interruptor e o negócio está funcionando. Então, assim, o que falta muito, talvez, seja sair um pouco da Secretaria de Saúde e ir visitar a realidade das unidades básicas, a realidade dos munícipes. O que falta isso, essa sensibilidade. Inclusive, na reunião com a Secretária de Saúde, disse a ela, disse, secretária, da sua competência, do seu currículo, ninguém duvida. Você é técnico, você é uma pessoa extremamente competente, mas seja também um pouco política. Vá visitar as pessoas. Vá ver a realidade de perto. Não é o que o seu assessor vem lhe dizer aqui, não, ou o que o parlamentar vem dizer, mas o que as pessoas estão passando no município de Parnamirim. Então, Fativan, agradeço a Vossa Excelência o aparte, saiba que comungo com Vossa Excelência dessa indignação, estou à disposição para quando Vossa Excelência quiser se deslocar, vou com Vossa Excelência e estarei aqui sempre somando forças para que a gente traga dias melhores para a nossa cidade. Muito obrigado. Eu que agradeço, vereador César Maia, pela sua contribuição. E o senhor tocou num ponto bem importante aí, que é a questão do centro de reabilitação. E a gente sabendo de como é a necessidade de cada paciente, e o senhor foi até muito bom em falar que apenas 2 anos não tem esse atendimento, mas eu lhe digo que faz mais de 2 anos que não tem esse atendimento. E eu, sinceramente, eu gostaria de saber quem é que vai ser culpado por esses danos causados a essas pessoas que precisam desse atendimento. Isso não é brincadeira. E existem muitos pacientes aqui no nosso município que dependem desse atendimento, que não têm condições financeiras para poder pagar esse tratamento. E, infelizmente, eu acho que vai ter muito danos para a saúde dessas pessoas, né? Mas, infelizmente, vereador, o senhor está chegando agora e está vendo o desastre administrativo que é a gestão Rosano Taveira. Porque muitas dessas coisas poderiam já serem solucionadas.
mas não existe a vontade de fazer, o carinho, o amor pelas pessoas, para que seja feito da maneira correta. E até não coloco nem tanto a culpa nos secretários, nem nas pessoas que estão em cada secretaria, em cada setor. Porque você pode colocar o melhor secretário formado em todas as faculdades, mas se ele não tiver como fazer, ninguém faz, vereador. Ninguém consegue sair do lugar. Porque como é que eu vou assinar um documento se eu não tenho uma caneta? Entendeu? Algo mínimo. Não tem como fazer. Não, ninguém consegue trabalhar numa cidade como essa. Como é que a moça lá que vacina as pessoas, a técnica de enfermagem, vai vacinar um paciente que precisa ser cadastrado no RN mais vacina? Se não tem internet, como é que trabalha? Não consegue. Entendeu? Também, o senhor falou que vai em passagem de areia. Tem uma unidade de passagem de areia, que eu não sei se é passagem de areia 1 ou 2, que também não tem vacina. E a gente precisa ver se lá o problema é o 2, passagem de areia 2. Também não tem como ter vacina do combate à Covid. Então, a gente precisa ver se lá é a sala de vacina ou também é a internet. Porque a gente tem duas unidades básicas que não tem vacina. Uma eu já descobri porque eu já fiz a visita, que é por falta de internet. Essa de passagem de areia, realmente, esse ano eu ainda não fui. Então, a gente precisa, já que o senhor vai, já dá uma olhada nessa questão lá por favor. Para finalizar a minha fala, todos aqui conhecem a antiga UPA, aqui do nosso município. Essa antiga UPA, ela já foi motivo de discussões aqui nessa casa várias vezes. Já trouxe a essa tribuna várias vezes o problema da antiga UPA. Senhores vereadores, a antiga UPA é um prédio excelente. É um prédio que, além da estrutura dele atual, que antes funcionava a antiga UPA, antes funcionava o centro de pediatria. Se não falha a memória, antes mesmo da antiga UPA era a UBS, se não falha a minha memória. Então, é um prédio que ele tem, sim, utilidade. É um prédio bom. Além disso, ainda tem um terreno enorme lá que a gente pode construir um hospital em Parnamirim, que a gente não tem. Vocês sabem que a gente não tem um hospital público em Parnamirim. Então, nós já solicitamos aqui que voltasse o centro de pediatria, já solicitamos também que naquele local fosse instalado o centro de referência para mulheres, que inclusive isso foi uma pauta que eu levei até ao prefeito, e ele disse, vamos, que o meu sonho, todos aqui sabem, que é ter um hospital da mulher em Parnamirim. E surgiu a sugestão de se fazer um centro de referência, porque era um pouco mais barato, mais fácil. Solicitamos também a volta da própria UPA para aquele espaço. Solicitamos também a transferência da UBS do CAI, que está lá caindo os pedaços, para lá. E nada, nenhum desses pedidos foi atendido pelo prefeito. Surgiu também que aquele prédio estava cedido à Secretaria de Educação. Solicitamos também a volta daquele prédio para a Secretaria de Saúde, que eu acredito que tenha uma utilidade maior. E nada, até o momento, não se dá nenhum tipo de atenção a um prédio público, a um prédio nosso, a um prédio que tem serventia. Muito pelo contrário, é muito mais fácil locar um outro prédio. Senhores vereadores, nós não podemos aceitar isso. Então, para chegar lá na denúncia que chegou, domingo, o prédio da antiga UPA, atenção, senhores vereadores, ele foi invadido. Ele foi invadido, inclusive, tinham levado móveis lá para dentro, tinham feito a limpeza, já estava sendo pintada. E se a gestão do nosso município não assumir a sua responsabilidade em cuidar dos prédios públicos do nosso município, esse caso que aconteceu domingo vai acontecer várias vezes. Enquanto, volto a dizer, o gestor não assumir
o seu papel, a sua responsabilidade de cuidar dos seus prédios, nós vamos ter várias invasões no município de Parnamirim. Porque é muito fácil. Uma parte, vereadora. Se o prefeito não cuida dos seus prédios públicos, que não é dele não, é dinheiro do povo, viu? Mas é ele que está responsável. Quem precisa vai invadir, sim. Então aqui a gente clama que ele tome conta dos seus prédios. A gente não pode abandonar isso. A gente não pode estar pagando prédios, alugar, se a gente tem. Concedo a parte ao vereador Tiago. Obrigado pela parte, vereadora Fativan. Voltando ao tema inicial, né, que é a Copab, logo no início do mandato, né, quando se iniciou de fato a vacinação, né, já indagamos ao GCTI, né, que é o responsável, que já tinha informação que era devido à questão da internet, não ter o acesso naquela determinada UBS, naquele determinado bairro, foi nos informado que realmente tem uma dificuldade da fibra ótica se chegar até lá, né, que estavam vendo meios para possibilitar isto. Né, já reiteramos esse pedido, né, estamos também no aguardo que realmente quem sofre com isso é a população, né, que tem que se deslocar para outros bairros, outras unidades, para ter acesso a essa vacina. Em relação, né, também à UBS como um todo, né, fizemos, entre outras UBSs, né, também fiscalizamos lá, fizemos um relatório também, encaminhamos à secretaria, né, alguns ajustes estruturais já foram iniciados, né, mas a gente sabe que precisa realmente mais algumas adequações, como o vereador Michael bem falou no seu aparte, aquela estrutura, né, de acordo com o que a Copab entregou, que é a mesma estrutura daqui da UBS e do Jockey Club, mas a gente entende que precisa realmente a ampliação, solicitamos também a ampliação da equipe, né, visto que ela cobre, além da população da Copab, também a população do Parque das Árvores. Então, é um contingente muito alto para uma equipe apenas. Porém, esbarra naquela questão dos dados, né, da fidedignidade para ter realmente a necessidade. Que onde, conversando com a gestão, a direção da UBS, com os profissionais que lá estão atuando, como os agentes de saúde, principalmente, né, a importância deles realmente alimentarem esse sistema, para que o Ministério da Saúde entenda que precisa-se realmente ampliar a equipe, né, ter uma outra equipe, uma casa de apoio, ou seja, da forma que for realmente melhor no Parque das Árvores, para que realmente essa população seja mais assistida. A questão dos calçamentos, né, de fato, existe muita ausência, né, de calçamento nas diversas ruas daquele bairro. Solicitamos algumas já também, onde já foi visualizado, já foi sinalizado pela gestão municipal que estará em andamento em breve, realmente, a pavimentação destas ruas. A questão da Avenida Elisa Branco, que já está também sendo retomada, que é aquela principal da Igreja Católica, né? Avenida Brasil, também conversas recorrentes com o secretário de Obras, onde retorno o que o vereador Maico falou, a questão da adequação, né, dos custos, onde ele nos passou que estava sendo realmente feita essa adequação só nos trâmites burocráticos para que seja retomado. A gente entende a necessidade realmente e estamos sempre indo em busca para que seja o quanto antes, né, sinalizado esse retorno dessa obra, visto ser uma avenida principal, né, de tamanha importância, por diversas razões. Né, sem contar os transtornos que vêm sendo ocasionados por essa paralisação e da forma que algumas partes da via se encontram. E em relação, né, o vereador César falou do Passagem de Areia, não sei qual das duas unidades que ele irá também visitar, né, se é Passagem de Areia 1 ou 2. Estive também no Passagem de Areia 1, né, na UBS Passagem de Areia 1. Vimos também, fizemos um relatório de diversas questões e de forma especial, como ele citou, a questão da odontologia. Solicitamos também que fosse restabelecida aquelas questões que estão ausentes naquela determinada unidade, né, junto à secretaria,
estamos realmente esperando para que seja restabelecido, seja sinalizado essas melhoras, para que realmente a população tenha cada vez mais o acesso à saúde da melhor forma, né? E realmente compartilho nesses temas que foram abordados aqui, mas também estamos na busca para que seja feito da melhor forma, para que seja restabelecido, para que essas falhas sejam sinalizadas e consertadas, né? Como assim a gente enxerga, como a população vem nos procurar, pois é o principal objetivo, né? Para que eles tenham esse sistema, esse serviço assistidos como é direito de todos nós. Tá? Obrigado pela parte e também parabéns pelo tema. Obrigada, vereador Tiago. Mas, como eu falei há pouco tempo, né, a gente realmente estamos cansados de tanta desculpa. Né? Não é nada justificável que a desculpa que deram para Vossa Excelência foi que era a falta da fibra ótica. A internet é algo que está agora, hoje, né, na casa de todo brasileiro. Então, como é que a Secretaria de Saúde, diante da importância que é a vacinação para a população de Parnamirim, dizer que a fibra ótica não chega lá e fica por isso mesmo e a gente não consegue vacinar a nossa população? Poderia ter um outro ponto lá de vacinação. No entanto, não tem, porque a desculpa que Vossa Excelência recebeu é a questão da fibra ótica. Isso aí é complicado falar isso para a população de Parnamirim diante da grandiosidade que é a vacinação do povo. Concedo a parte ao vereador Gabriel, para finalizar. Obrigado, vereadora. A situação ali da antiga UPINHA, né, o pessoal chama antiga UPINHA, o prédio está abandonado, como a senhora falou, o prédio parece que é cedido pela Secretaria de Educação. E nós temos ali a UBS de Rosa dos Ventos, eu estive ontem lá, vi também que o vereador Marquinhos esteve naquele local, justamente para averiguar uma denúncia que não havia médicos. Uma equipe estava sem médicos. De fato, o diretor informou que uma equipe está sem médicos, a gente via a questão da estrutura, e pasme, o banheiro dos funcionários, tanto masculino como feminino, está interditado. E aí os funcionários precisam utilizar o banheiro ou da recepção ou de uma sala lá da enfermaria. Então, às vezes tem paciente, tem que aguardar para poder usar o banheiro. Então, assim, aquele prédio também não pode fazer reformas de infraestrutura, porque estruturais, porque o prédio é cedido pelo governo do estado, que é ali onde é o CAIC, né? E nós tínhamos um prédio ali bem próximo, onde poderia ser essa UBS, que é o prédio da antiga UPINHA. Então, a prefeitura nem utiliza para a Secretaria de Saúde, nem utiliza para a Secretaria de Educação, o prédio fica abandonado. E aí, o que ocorreu no domingo foi isso que Vossa Excelência relatou. Invadiram o prédio, e eu conversando ali com populares, infelizmente, eu sou totalmente contra a invasão, mas na cabeça dos populares que moram ali, próximo, informaram, vereador, se o prédio está lá abandonado, ninguém... já roubaram o carro, já furtaram as caixas, porta, o que tinha lá dentro, só não tiraram as paredes ainda, porque eles não têm um trator, porque senão eles não têm, derrubado as paredes e vendido como metralha. Mas assim, eles vão invadir, o prédio está aí, não tem nenhum tipo de segurança, não é utilizado para nada. E aí eu lembro também do prédio lá do Limírio Cardoso, ou onde era a escola Limírio, está lá abandonado. Então assim, é uma situação que nós aqui como parlamentar nós cobramos. O vereador César viu essa situação, já ficou indignado com a situação também ali do centro de regularização, o novo prédio, né? Então, assim, não há um planejamento, não há um estudo antes de mudar de prédio, o que está sendo feito com os prédios que estão aí do município, estão abandonados, enfim. Então, assim, Vossa Excelência tem total razão. Um pedido nosso, também passar até para a Comissão de Saúde, que a UBS de Rosa dos Ventos possa ir ali para outro prédio. E se fosse o prédio, após uma reforma, fosse para aquele prédio da antiga UPINHA, né? Porque seria bem melhor ali para a população, porque realmente, hoje, onde é a UBS de Rosa dos Ventos, a situação lá é muito precária. Muito obrigado, vereador. Obrigada, vereador Gabriel. E, realmente, o que nós estamos vivenciando na nossa cidade é um total descaso, é uma falta de planejamento terrível. A impressão que a gente tem é que a gente não tem gestor na cidade. É a impressão que a gente tem. E aí
é o que realmente já está acontecendo, a invasão dos prédios, né? Além de tudo isso que a gente vem relatando aqui, pedindo soluções, mostrando por onde a gente pode ir, o que precisa a gente estar aprovando aqui na nossa, na casa do povo, né? O que precisa, o que a gestão precisa, essa casa ajuda sim. Então, a gente, o que a gente quer realmente que o gestor assuma a sua responsabilidade, que até agora eu não estou vendo. Obrigada a todos e me desculpa, senhor presidente, por ter me estendido um pouco. Agradeço a vereadora Fativã. Não temos mais vereadores inscritos para usar a tribuna. Passaremos à ordem do dia. Solicito ao secretário Vavá Azevedo a verificação do quórum. Bom dia, senhor presidente. Fazendo a verificação do quórum. Presente sessão, plenário, vereador Léo Lima, vereador professor Diego, vereador Gabriel César, vereador Tiago Fernandes, vereadora Fativan Alves, vereador César Maia, vereador Michael Borges, vereador Irani Guedes, vereador Binho de Ambrosio, vereador Marquinhos da Climep, vereador Vavá Azevedo, vereador Vone França e, de forma remota, vereadora Carol Pires, vereador Afrânio Bezerra e vereador Gustavo Negócio. A ordem do dia consta de emendas, projetos de leis. Emendas e projetos de leis. Primeiro item da pauta é a emenda 01-2021 ao projeto de lei 109-2021. Altera a redação do caput do artigo 1º do projeto 109-2021. Ao topo do legislativo municipal, comissão permanente de Constituição, legislação e redação final. Matéria em única discussão e única votação. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam isso como se encontram, aprovado. Segundo item da pauta é o projeto de lei 027-2021. Institui o programa Visita Virtual aos Pacientes Internados em Decorrência da Covid-19. Ao topo do Legislativo Municipal, vereador Marcos Antônio Gomes da Silva, Marquinhos da Climep. Matéria em segunda discussão e em segunda votação. Em discussão? Em votação. Aqueles que aprovam isso como se encontram, aprovado. Terceiro item da pauta é o projeto de lei 061-2021. Institui nas escolas municipais de Parnamirim a Semana de Valorização das Mulheres e Meninas, Prevenção e Combate ao Assédio e à Violência Doméstica. Ao topo do Legislativo Municipal, vereador Diego Américo de Carvalho. Matéria em segunda discussão e em segunda votação. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam nesse como se encontram, aprovado. Quarto item da pauta é o projeto 070-2021. Reconhece como serviços essenciais, no âmbito do município de Parnamirim, as atividades econômicas exercidas por restaurantes, bares e estabelecimentos similares. Ao topo do Legislativo Municipal, vereadores Vavá Azevedo e Vone França. Matéria em segunda discussão e em segunda votação. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam isso como se encontram, aprovado. Quinto item da pauta é o projeto de lei 074-2021, que dispõe sobre o prazo de validade do laudo médico pericial que atesta o transtorno do aspecto autista, TEA, no âmbito do município de Parnamirim. Ao topo do legislativo municipal, vereadores Ana Carolina Carvalho de Lima, Pires, Carol Pires e Maicon Borges de Souza. Matéria em segunda discussão e em segunda votação. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam isso como se encontram, aprovado. Sexto item da pauta é o projeto de lei 107-2021, institui a Semana Municipal de Incentivo ao Ciclismo no município de Parnamirim. Ao topo do legislativo municipal, vereador Irani Guedes de Medeiros. Irani Guedes. Matéria em segunda discussão e segunda votação. Em discussão, senhor presidente. Pois não. Esse projeto é para que os ciclistas, como o vereador Binho de Ambrós, né, ele seja na semana do ciclismo, para que a gente cada vez mais possa incentivar o cidadão na sua educação física, né? E a bicicleta, Léo Lima também vai começar, né? Espero que todos os vereadores também consigam entrar nessa, porque é mais saúde para o cidadão. E esta semana diversas modalidades podem ser feitas dentro do município de Parnamirim. Em discussão. Em discussão, senhor presidente. Pois não. Parabéns, vereador Irani, pelo projeto de lei, muito importante. Acho que todo projeto que venha a incentivar a prática esportiva, ele é de fundamental importância. Hoje o tema aqui foi saúde, né, vereadora Fativã? Esporte é saúde, gente. A gente está acompanhando nessa pandemia que as pessoas que têm comorbidade são as pessoas que estão sofrendo os maiores impactos quando acometidas pela Covid-19. Então, vereador, toda matéria que vem para incentivar o esporte, ela é muito bem-vinda. Já deixo uma proposta para Vossa Excelência aí para o ano que vem. Vamos organizar essa semana de comemoração à prática do ciclismo. Vamos comemorar com a corrida, vamos organizar uma corrida no município ou um passeio ciclístico para a gente poder fomentar, vereador.
Vocês já estão treinando aí. Daqui a pouco, se der coragem, eu começo a treinar também. Porque meu esporte é outro. Meu esporte é... Eu pratico academia como remédio e surf como esporte. Academia é o remédio porque é diário. Tem que ser, porque senão a pressão... Eu também tenho hipertensão, herdei. Minha família, muita gente sofre com hipertensão. Infelizmente, herdei isso. E eu tenho que praticar esporte para poder controlar a pressão. Mas o que eu gosto mesmo de praticar é o surf. E aqui em Parnamirim, lá na nossa praia de Cotovelo, inclusive onde tem duas escadarias que foram feitas recentemente, são obras bastante interessantes que deram, junto com o calçadão lá do litoral, deram uma vida muito bacana ali, uma sobrevida muito bacana, e que diariamente, eu frequento ali, vou, né, há muitos anos, desde a adolescência, eu nunca vi tanta gente frequentando aquele pedaço, aquela parte que fica ali em Pinhum, né, de Cotovelo, que fica em Pinhum. Eu nunca vi tanta gente frequentando a praia, só por causa da obra do calçadão e das escadarias que foram feitas. O que não é a acessibilidade, a transformação que a acessibilidade traz. Então, vereador, parabéns pelo projeto. Muito obrigado pela parte. Quer dizer, não foi uma parte, foi uma... Muito obrigado. Em discussão? Em discussão, senhor presidente. Pois não. Primeiro, parabenizar aqui o Doni por trazer a esta casa um projeto de grande importância. Inclusive, vereador, sou adepto ao ciclismo, não como Vossa Excelência nem como Binho, não aguento fazer esse percurso todo, mas sou adepto ao ciclismo. Inclusive, gostaria de dizer a Vossas Excelências que aproveitar o projeto do senhor, vereador, e a gente incentivar também a questão das ciclovias no município de Parnamirim, né? Incentivar também, posteriormente, um plano de segurança para os esportistas, para os ciclistas que ficam aqui, que a gente tem um grande problema com segurança também. Mas, o Vossa Excelência está de parabéns por fazer esse tema a esta casa, viu? Muito agradeço. Em discussão? Em discussão, senhor presidente. Já. Parabenizar, né, o vereador Irani também por esse projeto e até um resgate histórico da nossa cidade. Né, Parnamirim, que por muito tempo foi conhecido como a cidade das bicicletas. Né, e por que não a gente também valorizar essa parte histórica? É com outro olhar, digamos assim, né, nos tempos atuais, mas realmente tendo esse incentivo, como o vereador César bem falou agora, a questão das ciclovias, acho que esse conjunto de projetos, né, de iniciativas, só vem a valorizar, além, mais uma vez, volto a frisar, do resgate histórico. Também tem a questão da saúde, que eu acho que é primordial. Né? A busca pela qualidade de vida, as melhorias para o ambiente, né? Que esse incentivo à utilização da bicicleta venha trazer, eu acho que a nossa cidade só tem a ganhar realmente com esse conjunto de propostas que estamos iniciando realmente, ou dando continuidade nessa legislatura. Mais uma vez, parabéns. Em discussão? Em discussão, senhor presidente. Quero aqui parabenizar a Vossa Excelência, vereador Irani, pela iniciativa do projeto. Eu acho que tudo que passa na Casa Legislativa para o incentivo ao esporte, seja lá o qual for, é um projeto de suma importância, porque traz mais qualidade de vida, saúde. Como o doutor aqui bem sabe, hoje em dia você vai em um consultório médico, eu acho que 99,9% das recomendações médicas é uma prática de atividade física. Então, parabéns pela atitude. Como o vereador César Maia relatou aqui, a gente vê essa questão das ciclovias, que foi pauta também no início do ano, quando eu estive lá no DENIT, junto com o presidente da Casa, vereador Vone, onde solicitamos esse andamento, um projeto para desenvolver essas ciclovias, tendo em vista que há uma grande necessidade devido à grande demanda da população que está praticando essa atividade. E a gente solicitou essa implantação de ciclovias, o general não foi presente, se comprometeu de fazer essas ciclovias, todo o perímetro de Natal, Parnamirim, assim também como solicitamos apoio a uma indicação da gente, que é a parada do pedal, né? Um ponto de apoio aqui na Cobinal, disponibilizando um espaço para os ciclistas. Então, assim, eu vejo que é de suma importância o projeto de Vossa Excelência, e a Casa Legislativa está para somar ideias, projetos, para contribuir para o bem da população de Parnamirim. Parabéns, velho. Em discussão? Em votação, aqueles que aprovam, pensam como se encontram. Prova. Último item da pauta é o projeto 116 de 2021, institui no âmbito do município de Parnamirim, a campanha educativa de conscientização da nada pé na faixa. Vereador Éder Rodrigues Queiroz. Como o projeto está em segunda discussão, em segunda votação,
Em discussão, em votação, aqueles que aprovam, pensam como se encontram, aprovado. Quando a matéria para liberar, dou por encerrada a presente sessão, convidando para a próxima sessão, segunda-feira, 28 de junho, em horário regimental.